atenção foi dada a partida para este segundo páreo. Sobraram para as últimas posições a Unispeed e a Ingrid. Assume a primeira colocação, Treliça. Tem um corpo e um de luz de vantagem para a Upper Division, correndo em segundo. A Absolute Reed é a terceira. Em quarto vai a Caindo na Real. A quinta posição é da Garnet. Depois Unispeed, Faca Molada e Ingrid. Iniciam o contorno da grande curva, forçando a centro de pista Upper Division. Assumiu a primeira posição. Pequena vantagem para a Treliça em segundo. A terceira colocada muito perto é a Absolute Reed. Em quarto, Garnet. Quinta posição por dentro para Caindo na Real, depois melhorando a Faca Molada com Una Speed e Ingrid. 600 metros para o vencedor, a briga é intensa agora entre Upper Division e aqui por fora Absolute Ridge, com Treliça voltando por dentro. Terminam o contorno da grande curva, entram pela reta final, estão a 500 metros do vencedor neste segundo páreo. De Arminho Dourado, Upper Division tem pequena vantagem para Treliça por dentro, com um jockey desestribado caindo na Real e mais a centro de pista a Absolute Ridge. Últimos 250, de cara a cara branca, Treliça tem pequena vantagem para Upper Division e mais Absolute Ridge a centro de pista. Últimos 200, Absolute Ridge melhor, tirou um corpo, um de luz de vantagem para Upper Division em segundo, com um jockey desestribado caindo na Real, vai tentar a formação da dupla, sem sucesso, cruza o disco final. Em primeiro, Absolute Ridge. Segunda posição para Upper Division. Depois Caindo na Real. E as demais até a última, Garnet. Absolute Ridge levando a melhor neste segundo páreo. Aí está ela cruzando o disco. Com a farda do Aras Monte Atos. Dois corpos de vantagem para Upper Division. Na terceira colocação, com o jockey destribado a Caindo na Real, número 1. Quadrifeta completa-se com